Brasil Centro Automotivo. Tecnologia de ponta aplicada nas principais montadoras direto para o seu automóvel. Brasil Centro Automotivo. Seu carro nas mãos certas. A ação começou no dia 20 de abril e conta com parceria das principais redes de supermercados de Caratinga. O tenente Fábio, da Polícia Militar, ressaltou que os canais para o recebimento estão abertos e reforça o pedido de colaboração das pessoas. Estão abertos ainda, né, os canais para recebimento das doações. Hoje a gente conta com o apoio das principais redes de supermercado da cidade. Todas elas estão devidamente identificadas, tem um carrinho devidamente destinado para estar recebendo as doações. A gente quer aproveitar esse momento agora que as pessoas ainda estão fazendo aquela compra mais grossa, né, vamos dizer, se usar essa expressão, para o mês. Então é o momento que a gente pede que as pessoas aproveitem ali, vai fazer a compra dos materiais para a casa dela e ela destine um produto, uma cesta que ela puder fazer a doação. É só estar comentando com as meninas do caixa e tudo para que elas destinem esse material para a campanha que está sendo organizada pela Polícia Militar. De acordo com o tenente, a Polícia Militar tem experiência na realização desse tipo de campanha social. Com isso, a corporação possui contato com os principais locais de recebimento dos alimentos. Além dos produtos alimentícios, a PM também está recebendo outras doações. Nesse momento, a gente está recebendo também doações de roupas, cobertores e materiais de higiene e limpeza em geral. Sim, as doações poderão ser feitas nos principais supermercados da cidade, aqui na sede do batalhão. A Polícia Militar tem um veículo que chama Base Comunitária Móvel, que fica basicamente na área central da cidade. A pessoa pode estar procurando lá e fazer a doação. O nome Guardião Solidário foi escolhido pelo comandante da Polícia Militar para fazer alusão à PM como verdadeiro guardião do povo mineiro e o solidário pelo fato de ajudar as pessoas.